E vamos lá, então na última parte que a gente tava jogando a Principal. gente pegou Ekrons, né? Entregou pros anões aqui. E só falta agora entregar a mina Draco Chifre pra fechar a província pra eles. Espero que eles não morram até lá. Por enquanto a gente vai ficar aqui na reposição básica, né? Tá, quem eu não mexi ainda? Eu dei um save meio no meio da passagem de turno. Quer dizer, no meio da. No meio do turno, né? Onwards. Vai ficar aí mesmo, vai. What does the emperor bid? It is time. So. Tá, e o Frodo já tinha mexido, que ele veio ajudar a atacar aqui, né? Você também já foi. Gandalf, tem que ir pra cá. Nossa, só vai liberar magia pro Gandalf level 6, que estranho. Então tá, é compreensível, tem um bom dia. O Gandalf não é um cara que tem muita mana, né? Convenhamos. Né? A ordem pública que está horrível, por quê? Corrupção menos 5, facção menos 10. What? Facção menos 6. Facção menos 10. Facção menos 10. O que que tá acontecendo? E aí, Frit, beleza? Boa tarde. Facção menos 10? Da onde tá vindo isso? Facção menos 10 também. Oxi! Algo de errado não está certo, velho. Bom, melhor aqui a plantação aqui, esse pasto. Aqui pode construir isso aqui também. Se bem que aqui eu estou fazendo recrutamento, né? Mas meio que não falta nada para colocar para recrutar. Talvez só dos ogros da ordem pública, que é 1.300. Então pera aí, tira esse pasto aqui. Construir um negócio de ordem pública aqui pra gente liberar aí os ogros, que é a única coisa que falta recrutar ali em Nichemburgo. É, tem outro slot pro. Ah, na verdade, os magos, pode crer. 6.600. Então falta ainda do negócio dos ogros e dos magos. Ah, dos magos dá até pra esperar, porque a ordem pública tá menos 4 aqui, depois eu coloco dos magos. Enfim, é isso. Aquele cara fez outros ficarem com trauma de Aya, assim, velho. O Ana, ele é absurdo, mano. Aqui na verdade, aquele time inteiro ali da OG, no Dota, os caras sempre fazem uns piques de time que você fala assim, meu, isso aí não tem sentido, velho. Aí depois você vê os caras jogando, você fala, caralho, realmente, dá certo. Os caras jogam pelo meme, é muito engraçado, velho. Total apoio. Aí, boa, Cantador. Total apoio desses caras aí, velho. É muito massa ver eles jogando. E aí, Polícia Federal, beleza? Bom, o Belegar pegou 8 picos, né? Felizmente. Agora é com ele, velho. Se perder, aí é burrice. Exatamente, Ifrit. Os caras que são os pro players, eles que sabem o que faz, né? A cólera de Todbringer. Todo mundo odeia a gente, velho.
Um dia talvez Boris se torne um ótimo aliado. Um dia. Por ordem recente, a ascensão legítima do Imperador ao trono. Sempre paciente e transparente sobre sua fúria. Ele não se amansará com facilidade. Rapaz, mas o que tem a ver, velho? Eu nem sou Imperador, mano. E o cara tá puto com isso. Yes, my lord. To strengthen the empire. To battle. Take up the pace. What does the emperor bid? Raise Sigma. Beleza. I will marshal the band. Devia estar estudando pro Enem, mas estou aqui. Oxe, vai estudar pro Enem, cara. Ué. To war! O Enem é só uma vez no ano, velho. Minha live tem todo dia. Então não se preocupe. Yes. Fora que fica salvo. Now it is time. It is for the best. Vem pra cá. Próximo turno talvez a gente alcance ali. Né? E eles consertou recrutando. Ah, não, até que tava ruim. Como é que vocês estão recrutando tanta coisa ruim, velho? Cidade de level 5. Faz tempo que você não aparece mesmo, mas fica tranquilo, cara. Vai estudar pra Enem e outro dia você aparece aí, mano. Não se preocupe. Prometo que eu não fico chateado. Só um pouquinho. Tá no próximo turno a gente alcança ali? Não, ainda vai demorar. Cara, eu acho que eu vou arriscar a marcha, hein? Como é que tá a força, galera? Eles estão bem fracos, só que eles têm 10 povoados. Eles não devem estar fracos, nem fudendo. Como que você tem 10 povoados e tá com isso aí de força, velho? Impossível. Ah, o Fogaça voltou, hein? Vamos ver se consegue chegar lá na batalha a tempo. Pode melhorar isso aqui, isso daqui. Estrada vai melhorar no próximo turno aí, vai aumentar a renda dessa província inteira. Tá, Glebfoot foi. Você que também foi. Frodo Bolseiro foi. O Alf foi, esse cara aqui também foi. Aí falta o Gandalf. O Ifrit. You need fire. Smoke and mirrors. O Gandalf tá chegando, hein? Grey Guardian. Tá chegando. Nem sei, cadê o herói do Ifrit? Tá seguindo outra rota? Porque ele tava ferido, né? Então ele tá mais pra trás, com certeza. Olha lá. Tá dando uma volta, hein? Uma hora você chega. Vamos passar o turno aqui de novo. Estamos rumando aqui a cidade dos orcs que falta, né? Já salvamos os anões aí com maestria. Oito picos tá com o Belegar. Então agora a gente tem uns aliados bons aqui pra lutar contra o Caos, velho. Que a gente vai precisar. Daqui a pouco o Caos tá batendo na porta aí. E aí, Chavoso, boa tarde, tranquilo. Tô dando uma pausa de 5 minutos pra respirar, tô deixando as 10 da manhã estudando matemática. Ah, então tudo bem. Se eu tô aqui pra só suprir a pausa, tudo bem. Mas eu não quero atrapalhar ninguém estudar pro Enem, velho. Não, não é a intenção. Os anões do caos apareceram ali com 2 stacks e meio. Tentou assassinar quem aí? Cara, tentou assassinar o Sam, mano. Tadinho do Sam. O cara é mó legal. Rapaz, tem gente aqui, hein? Se o Zufbor tivesse vindo aqui pressionar, a gente teria um ataque conjunto, né? Mas... vamos lá, Order Tide, unidos. Order Tide unidos jamais serão vencidos. Munição pequena produzida em massa. A produção industrializada de munição de espingarda permitiu ao Império acumular vastas reservas. Munição mais 10% para a milícia livre, blá blá blá, e os patrulheiros Hafnis, que é o que importa.
A nossa patrulha saiu pra repor de novo. Tô falando que você alcança, hein? Se você alcança, você alcança. By Sigma, no! Attack! Nice. É aqui a gente ocupa. Monte Moira Gris. Karazakaraki. Monte Moira Gris. Tá lá. Mais uma província pros anões aí, velho. Cruel and deadly. Cada objeto que aparece na minha frente eu tenho que me segurar para não calcular a área. Normal, cara. Quando você estuda muito um assunto é bem por aí mesmo. Pô, eu vou ter que fazer um cerco sem meu cozinheiro, hein? Sem o cozinheiro vai ser um pouquinho difícil aqui. Bom, vou mandar primeiro o Alf. Se bem que manda isso aqui primeiro, que ele tem dragões. Os dragões vão ajudar mais. Então ataque aqui a cidade. Isolação do charco dracônico. Fight for our nation! It is war! Batendo na Neferata, pra variar, não vai ser nada legal. Poderia atacar esse cara aqui pra fazer ele ir embora, né? Afinal, tem mais uns monstros aqui que eu não gostaria que tivesse na batalha, então sai fora. Pior que eu acho que ele vai entregar mesmo assim. Não, tá safe, ele não veio. Tá, então salva aqui. Mais um monte de guarda da tumba pra matar e a Neferata por si só que já é um grande desafio, né? Pra ela invocar a guarda da tumba e ela também é bem forte. Então vamos lá. Tá, a gente vai atacar desse canto aqui mesmo. Os voadores ficam aqui. Esse aqui, pelo menos a gente tem a unidade do banquete aqui ainda pra dar uma cura, já que não temos o cozinheiro que estava ferido, né? Então já ajuda. Eu duvido se eu conseguir acertar alguém aí, mas fica aqui. Já começa. Ninguém na muralha pra me receber? Coisa triste, hein? Cadê a galera da muralha? Vem cá, mano. Beleza, tem uns carniçais aqui já, ó. Só esperando pra gente bater neles. É, eles não estão embaixo, meus caros bichinhos voadores. E aí, Ulfric, Meg, boa tarde, tranquilo, como é que vocês estão? Tô aqui atacando a última cidade da Neferata. Voador na muralha sempre faz um estrago do caramba, né, velho? Ó, herói da morte aqui, pega. Vai lá, velho, bom estudo. Necromante aqui, pega. Vocês vêm quebrar o portão aqui. Bom, patrulheiro, vocês podem acertar
Os heróis estão lá dentro, né? Mesmo que não seja guarda da tumba, matando uma já tá bom pra mim. Buff pra todo mundo aí. O vampiro aparentemente morreu. Pega esse guarda da tumba aqui agora. Ah, é uma coisa que eu acho que eu não falei do novo modo de cerco. Você agora pode usar a invocação de Nerrek na muralha. Antes não deixava, lembra? Quando você atacava com os vampiros. Então agora você pode usar essa cura que os vampiros têm em cima da muralha, que é uma coisa que não faz sentido de proibir, né? Isso é do mesmo mod lá da... que muda as torres, a resistência do portão, é tudo no mesmo mod isso aí. Como é que estamos aí? Pra variar, olhando pro portão enquanto ele está aberto. Levanta um dragão aqui rapidinho, o outro também. Vou mandar um sopro nessas duas guarda-tumba que estão aqui, moscando no portão. Estão chegando perto para soprar, minha gente. É só soprar. Por que ele não assopra? Agora sim. Pronto, bonito. Opa, Neferata no aéreo aqui. Será que a gente mata ela? Tudo isso de voador? Ela é forte, hein? Clicar nela, calma aí, velho. Porra, difícil, hein? Calma aí, sanduíche aéreo. O lance de não poder usar na muralha é que a magia não só cura, ela reanima outras unidades. E não faz sentido algum sair no esqueleto do chão na muralha. Você pode dizer que está reanimando os inimigos que morreram durante o combate. Então, mas se ele está lutando na muralha e você curou ele, ele ressuscita ali mesmo. O esqueleto cai no chão, você cura, ele volta na muralha que ele está lutando. Normal. Não tem segredo. Já era, né, Ferata? Aquele abraço. Toma ele! Pô! Cai aí, Ragdoll! A maior dificuldade que tinha aqui já foi, hein? Preciso de um bravo grupo de Wardens para descer aqui comigo. Ah, mas esse é o problema de animação se releva, né? Você sabe que faz sentido o cara voltar ali se o cara usou magia. Mas esse problema de animação aí releva. Acontece. Acho que ainda tem um sopro, né? Tem uns guerreiros de Nerrekara aqui que... Não é esse... Ah, não, é guarda da tumba, na verdade. O Neferata também pode recrutar essa galera. Queima! Beleza, o portão foi destruído. Entrou, vambora. Agora liberou geral.
Como estamos aqui nesse front. Don't let the zombies bite! Baixinho, tô nervoso aqui. Olha uma carinha com a Discord. Né? Você é louco, a infantaria dos Halflings desses Warden aqui é muito resistente, cara. Ainda mais quando você pega esses monte de bônus de liderança, os caras ficam com mais de 100 de liderança ali, ó, 131. É quase um escolhido. No começo era difícil, mas agora tá tranquilo. Esqueletinho sem cabeça. Essa formação aqui. Pois é, baixinhos equivocados lutam até o último. Sem medo de ser feliz. Pó ou cinza, sei lá. O que faz mais sentido? Pó ou cinzas? Cuidado, questão de grandes, cuidado, questão de grandes, cuidado, questão de grandes. Ai, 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 ai. Mas agora vai, porque já chegou todo mundo. Pó? Ah, beleza. Vira em pó. Cocaína? Não, aí não, não, velho. Que isso? Aqui é os Halflings do Proerd, velho. Só usam erva inofensiva. Probzek, vocês poderiam desistir porque já acabou. Essa cidade aqui provavelmente eu dou pros anões depois, porque eles já estão com a cidade de baixo, se eu não estou enganado. Eu tenho que confirmar. Todo mundo nesse horror da cripta aqui agora. Até os porquinhos tá aqui, nem precisa ir lá, porquinho. Vocês não são anti-grande. Quando o dragão pega o efeito desse negócio aqui de... Aqui, pega uma mordida. Fodeu, né? Ele come tudo o negócio, velho. Um porquinho desse tamanho pra um dragão, velho. Yes, sir.
Vamos lá. Toda essa galera daqui. Oscar apareceu o horror da cripta que morreu aqui, velho. O cara até olhou pra câmera, velho, pra fazer o gano. Que caralho, que chegou aqui? Espectros malditos. Guarda a turma vindo aqui ainda, hein? Go! We are ready. Solasta tem munição. Yes, sir! Take the ground! At speed! Morreram, próximo. Prepare para o flanqueamento máximo aqui do, dessa guarda da tumba que está se aproximando. Quem que ela vai escolher para atacar? Nossa, sanduíche. Eles estão brigando no ar ou estão brigando no chão? Ah, beleza. Derreteu e derreteu. Tá aí, última cidade da Neferata eliminada. Beleza, aqui a gente vai ocupar por enquanto. Se puder ocupar, pode ser. Engenheiro de combate, aceita as tabelas aritméticas para o cerco, isso aí promete. Conquistou vitórias em várias batalhas de cerco, liderança mais 3 ao montar cercos. Sandarte da Navalha, os regimentos ou hordas que portam Sandarte da Navalha rasgarão a armadura do inimigo e penetrarão a carne dos adversários com muito mais facilidade. Elmo de dragão, um elmo adornado conforme os padrões de escamas dracônicas, permitindo ao portador repelir chamas incandescentes e rajadas de fogo. Pegador de ossos, tem ferro velho aí? Não? E trapos e ossos, tem? Baixas capturadas pós-batalha mais 12%. Então você pode colocar aqui. Pode demolir tudo isso aqui que eu vou passar para os anões depois da cidade. Só vou deixar ela comigo por enquanto. Para a gente terminar de matar esses caras aqui. Aí só falta o outro exército do lado esquerdo ali agora. By Sigma's right. Eu consertei. Yes, my lord. É o reflexo. Chifre de sopro da infantaria. Isso inspira os homens à ação e unifica eles na derrota. Então, enquanto eu estiver motivado a lutar, eles ganham resistência de dano, defesa corpo a corpo e resistência a investidas. E se eles estiverem recuando, ganha mais defesa corpo a corpo, mais bloqueio de projétil e mais velocidade. Então esse daqui. What does the Emperor bid? By the comet! Cadê? Pega esse aqui, é muito bom. Tem um monte de madeira boa aqui, velho. Um monte de coisa boa pra usar. Quem pegou essa aí? Ah, foi outro cara? Beleza. Mas tem umas madeiras boas que você pode pegar aqui ainda. Tipo. Essa aqui tirar liderança dos inimigos em volta. Esse aqui de aumentar comércio não. Esse aqui de snipe. Tem Rangers do exército? Não, esse cara aqui tem. Põe essa de snipe. E imunidade à fatiga, mais velocidade, pode ser. Who called? What does the Emperor bid? Beleza. O que esse bicho leva aqui? I trust no Bilbo Bolseiro. Bilbo Bolseiro, pode colocar aqui. O Bilbo tinha sido ferido também? Ué, então ele era tipo o exército aqui. Ready. Who calls?
Eu vou colocar o Bilbo no exército da Sociedade do Anel, então, velho. Só afogar aqui, que eu já substituí o espaço dele. Legless Legolas, subir de level aqui. Vem pra cá. Vem pra cá. Para batalha! Agora pra esses elfos aqui me amarem, velho, mas. Estão fazendo charminho, velho, ao invés de só me amar. Se eu passar a cidade aqui pros anões, liga com essa, aquele capital, eles podem fazer comércio, né? Então, vou passar a barra aqui para os anões, velho. Karazakaraki. Barakivar. Faça bom proveito, faça seus comércios aí. Vai ficar top. Who called? It is good to see fellow sons of the Empire this day. Pô, paga nós aí, né? Até aceito essas tropas também, vai. Very well. Albion também gosta bastante de mim. Os anões agora finalmente pode fazer comércio com eles, né? Nossa! Vocês viram isso? A gente oferece 200 de acordo comercial e a gente vai ganhar 2.800, velho. Caralho! Aí vai explodir, né, velho? Se for isso mesmo, a renda vai explodir agora. Opa, olha quem apareceu aqui também. Nossa, tira, sua voz tá tão fina do nada, vocês viram? Come, simple creature, sit and make your intentions, vocês viram? Tira uma vozinha fina, foda-se. Tinha que ser elfo, né, velho? É, voltou. Era pastilha. Tava sem pastilha na boca, velho. E aí, Nakai? Tá vivaço aí? E aí, cadê? Boa tarde, beleza? Tá, melhor isso aqui, pode... Melhorar... onde agora? Tempo off level 5. Põe Drake off level 4. Põe esse aqui pra aumentar a produção de barril. Já sabemos quem é o ativo entre o Tyrion e a Lario. Ah, você tinha dúvida ainda? Obviamente que é a Lario, né? Tá na hora de eu montar outro exército, hein, velho. Tem tanta coisa pra construir, velho. Que realmente está complicado. Vou esperar os heróis terminarem de andar aí. Pronto. Salve, salve, Nakai. Claro que eu aceito, velho. Fica à vontade pra andar aí, velho. Fica à vontade aí, Nakai, não vou te dar canal, eu prometo. Agora que eu eliminei a Neferata, eu vou subir pra bater nos esquemas do Clamofoso, velho, antes do caos chegar, né? Tentar, né? É que o Rotblood ali bateu pesado no Império, velho. Aqui a gente ainda vai ter que eliminar esses anões do caos também, velho. Se eles atacar os anões ali por baixo, a gente tá fodido. Eu vou tentar arrastar também os anões pra brigar com os esquivos do clã Vulcoso, pra o Belegar pegar o resto de 8 picos da província, que ele só tá com a cidade principal. Mesmo o clã Vulcoso tendo declarado guerra, um monte de gente que odeia também. Aliança Militar... Você tá gerando com o Império, então por que não? Olha os Kills Pirata aqui. Finalmente saíram do Vórtice, velho. Corre mesmo, mano. Corre porque eu tô vindo atrás de você.
Com a fúria da Sociedade do Anel atrás de mim. Aliança militar. Pode ser, você está de aliança com o Império também, com a Bretônia, então. Uma boa. Você podia eliminar o Henry Kemmler aí sem minha ajuda, né, velho? Spoiladores. Nosso exército consiste das nobres tropas estaduais, mas elas agem como uma turbe de companhia livre. Estão saqueando e pilhando a região rural. Tem que se fazer alguma coisa. Vamos punir eles. Sejam punidos. Tá, aqui ataca. Pera aí. Traz sua cidade do anel pra ganhar XP também. Aqui vamos ocupar. Tem que segurar um turno aí pro... pra destruir a facção, senão eles vão colonizar. E depois eu passo pros anões. Sam subiu de level, pode colocar... pra reposição, na verdade. Reposição aqui não é das melhores. Armadura pro Boromir, que o Boromir é uma besta enjolada com ódio. Martelo de Signor para Faramir. Duro de acertar para Aragorn. Afinal, o cara deflete flecha com a espada, né, velho? Não dá pra esperar menos de um cara desse. Especialista. Os anões do caos estão em guerra com essa galera. Tá, o penhasco aqui acho que é bom a gente melhorar ele e deixar mais sinistro com a guarnição. E eu acho que Belegar, eu vou arrastar você agora numa guerra que eu espero que você consiga ganhar, velho. Porque é a sua província, velho. Se você não conseguir ganhar, aí vergonha pra sua família, né, velho? Você vê que seu exército só tem guerreira não, velho. É, já tá na hora de trocar esse exército aí, né? Ah, esse cara aqui. Eu acho que a gente entrou num conflito com ele aqui porque tem um herói aqui. E ele tá aqui. Acho que ele não consegue andar porque o herói bloqueia ele e ele só consegue se mover pelo script, né? E é por isso que eu acho que o Zulfur não veio pra cá também, sei lá. Embora eles podiam usar subterrâneo. Meio estranho, mas enfim. Vamos passar a desolação do Shark Dracônico para os anões. Gift. Caras Akaraki. Desolação do Shark Dracônico. Tá aí. Passa um bom proveito. Faz uma emboscada aqui pertinho. Só pra dar um choque neles e vamos subindo aqui já pra ir lá pro Clamofoso. Bom, Glibfoot, a gente vai seguindo aqui pros orcs. Próximo turno você já alcança eles. E Gandalf vem pra cá, Ifrit vem pra cá. Queria muito saber porque que é essa penalidade de ordem pública que eu tô tomando de menos 2 de facção, velho. Tava menos 10 antes. Mas eu não faço a menor ideia do que é. Mais uma estrada aqui que vai ajudar também a situação um pouco. Estrada em todo lugar é maravilhoso pra gente poder andar. Tem que fazer uma aqui também, melhorar o forte e colocar na estrada. Você não está em guerra com o Clamofoso, velho?
Forest Tyranny, por isso que ninguém gosta de você. Posso até estar falando aqui que esse game não existe. Pum, pum, pum. Tem uma peste lenta, clamofoso, lá vem peste. É, mas eu vou colocar ele no exército do Frodo lá, o Bilbo. Vou deixar a família unida. Embora o Bilbo seja um velho que faz aquela cara bizarra. Faz... Mas vamos deixar ele junto com o Bilbo. Ou com o Frodo. Eu nem precisei, lá. Já declarou guerra eles mesmos. Eles mesmos declararam a sentença de morte. Só bora. Pois não? Aliança de defesa? Não. Você ainda não tá de aliança de defesa com o Império ou com os anões. Tileia tá longe de casa, hein? Vai pra onde? Ô louco, olha lá. Cara com montaria de aranha Arachnarok, velho. E Zulfbar acordou, é um milagre. Eu já coloquei todos os hobbits, Meg, naquele exército. Atualmente o exército do Frodo tem o Faramir, o Sam, o Legless, Legolas, o Aragorn, o Boromir, o Meriadoc, Brandeburgo e o Peregrin Took. E tá pra vir aí o Gandalf no exército e o Bilbo. Tá, Sam, pode colocar duro de acertar. Eita, pelo. Nossa, o que eu fiz, velho? Meu mouse foi pro outro monitor do nada e abriu a parada. Calma aí que eu acho que fiz merda. Ah, não, tá certo, ok. Tá, o Meriadoc coloca investida. Legless Legolas coloca aqui. Mickey, não, aí não precisa não. Coloca a defesa corpo a corpo. The Empire. Aí agora vocês terminam de matar aí essa facção pra mim. Adeus. Move! E você? Ainda não, adeus. What does the Emperor bid? It is war! Agora adeus. Esse aqui de causar cego no inimigo. Vamos colocar para Meriadoc. Take up the pace. Tá aí, tribo Garra de Ferro já era. Espada de Heróis. Reza a lenda que essa lâmina foi forjada em uma fornalha amaldiçoada e terminada no corpo sangrento de um campeão moribundo. Ataque corpo a corpo mais 5, possibilita ataques de magia, habilidade de Espada de Anti-Heróis. Amuleto da Sorte. Dizem que aqueles que portam Amuleto da Sorte enganam o destino, pelo menos temporariamente. Bele. Põe esse aqui. Opa, peraí. Vestes de batalha da folha verde, secas e tratadas com folha de tabaco e folha das folhas verdes das plantações, transformadas numa veste de várias runas de proteção. Velocidade mais 10%, resistência 10%, tem muito vigor perfeito. Tá, o negócio é uma roupa feita com folha de tabaco, ok. Deve ser super efetivo mesmo.
colocar a carroça pro... Não, vai ficar mais fraco. Deixa ele sem a carroça mesmo. Bom, exército de herói é sempre isso, né, velho? 1000 level up sempre. Tem como fugir disso. Deve ser cheirosa, com certeza. É um cheiro tão bom que deixa os inimigos loucos. Boromir poderia ficar num cavalo? Não, Boromir ele não usa cavalo. Põe esse aqui. Boromir, mais que ninguém, tem que ter resistência a ataques à distância, né, velho? Já que o cara tancou 3 flechas no peito. Gordon Ramsay tinha sido machucado. Você tava no exército desse cara aqui, né? Exatamente. Agora a gente tem que vir pra cima desses orcs selvagens aqui de baixo. De Galbaraz. Tá, ali é Grunt Mingo, né? Eu vou passar já pros anões também. Quero que esse aqui é sinistro, velho. Cara, Zakarak, Grunt Mingo. Vê como é que tá esses exércitos aí. Barba longa. Barba longa, esse tá uma bosta. Esse também tá horrível, Thorgrim. Vocês podem recrutar uma unidade melhor, velho. Faz isso comigo não. Bom, aqui tem uma batalha tensa pra você, Gravefoot. Batalhinha tensa aqui com alguns orcs negros, gigantes, e o senhor deles tá montando uma Ragnarok. Então vamos lá. Beleza. Aqui tá melhor pra você, tanque, então fica aqui. Wardens, fiquem aqui. Halfling Rangers, fiquem aqui. Ogros nas laterais, pra pegar as fantasias dele flanqueando, né? Você pode ficar aqui, Gleamfoot. Jakan, mestre do Tompeiro, fica ali. E os galos de briga fica aqui. E o banquetão da massa aqui. Tá, vamos tentar acertar ali já os orcs mais fortes, orcs negros. E avança um pouco aqui também. O tanque pra variar fazendo gracinha pra atirar, né? Tá atirando aí, ô tanque. Ih, mas é difícil, né? Tem algo muito errado nesse negócio aqui, velho. A situação desse lado aqui está tensa e dramática. A galinha pega os caras ali por trás. Preciso que vocês atirem flecha nesses gigantes aqui.
Tá, vocês podem sair daí também, já matou. Ogros, já foi aí, sai daí. Understood. Moving now. Yes, general. Understood. Ready for war. 10 segundos a próxima cura. The ground quakes. Yeah. Yes, sir. Yes, sir. Keep our course. Quicker. Vem pra cá vocês. Deixa só um Warden brigando aí. Vem pra cá, vem pra cá. Flanquear esses rapazes aqui. Os galos são antigrandes, então eles vão arrebentar essa bruxa do rio aí. Derrubar essa aranha aí, gente. Com urgência, se possível. Boa, boa, boa. Aí fugiu um povo, hein? Batalha da cidade, não precisa perseguir ninguém. Muito bom.